Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui para gravar um vlog desse final de semana que será muito especial. Hoje é dia 8 de setembro, sábado. Esse final de semana acontece a Beauty Fair em São Paulo. Por isso, algumas amigas minhas de outros lugares, do Rio de Janeiro, será que vocês sabem quem é? Do interior de São Paulo também, estão vindo pra cá para participar da feira. Eu não vou à feira, mas eu irei a um evento também muito bacana que vai acontecer hoje à noite. Enfim, vou mostrar tudo para vocês. Como eu disse, vai ser um final de semana muito especial, por isso eu resolvi gravar esse vlog, tá? Agora são umas 10 horas da manhã. Eu acordei há um tempo, vou lavar este cabelo, tomar um banho. E ele tá no primeiro day after, até que tá bonito. Eu não tive nenhum cuidado assim para dormir, então poderia estar melhor. Mas como a festa hoje é muito chique, eu quero estar com o cabelo impecável, então eu vou lavar de novo, tá? Ontem eu lavei para gravar vídeo, mas eu já sabia que hoje ia ter que lavar de novo. Então bora lá. E esses são os produtos que eu escolhi usar hoje. Vou usar o shampoo da Coconut Oil Fórmula da Euroderme, que eu resenhei para vocês recentemente. Vou usar essa máscara selante da Mari Morena para garantir que meu cabelo vai ficar perfeito, sem porosidade, que é esse tempo doido em São Paulo. O meu novo creme de pentear favorito, que também é da Euroderme, da mesma linha, e o relaxante natural da Capsilin. Não vou inventar muita coisa, vamos no básico para não ter erro. Pronto, gente, lavei meu cabelo, me arrumei. E agora eu tô indo encontrar as meninas, a Vai, Tamires, a chapa. Marília, amor, e a Vanessa, lá no Center Norte, em São Paulo, que a gente vai almoçar juntas. E depois eu conto pra vocês o que a gente vai fazer de lá, tá bom? Dá um oi aí, amor, que você já se comprometeu no meu vlog. E aí, firmeza? Sou um estudioso, tô indo estudar. Tá indo trabalhar, que estudar. Olha os livros na mão e a prova. Vai, vamos. Vamos. Esse fica de fuder, terça-feira, com o rolê, vou fazer o quê? Aí, isso aqui é só farsa. Ela gosta de Pirituba City. Tem Para, até amor, eu aqui gosto no de ração, né? pendrive. Esse pendrive é É meu. mentira. Esse Tem Pirituba City aqui, mano. Eu que coloquei pendrive essa é meu. É velho esse música aí, ela pendrive, tá não metendo foi louco. você que Mas colocou. vamos fingir que eu não falei nada. Mostra aqui Entra aqui pra tutti-frutti, secar o cabelo. fanático, melodramático, bom vivão. Depósito de mágoa, quem tá certo é o Satã. Gente, cheguei no shopping, nunca vim no Center Norte, então estou perdida, tô tentando entrar no shopping ainda. Acho que a Tamires e a Vanessa já chegaram, a Marília ainda não. E agora eu vou procurar elas, estou bem ansiosa para encontrar. Eu já tô mais alta que todo mundo, tô me sentindo. Lembro. Eu ia gravar Ai, um vlog, porque sou mas eu, né? Eu não sou parâmetro pra mim, eles pra pessoas mais alta que todo mundo. Eu sou muito pequena, gente. Olha quem chegou! Oi, amiga! Eu tava assim. Tá uma dor no ar. Blogueiras são flagradas passeando no Shopping Center Norte. E eu aqui sentada no banco porque eu tô morrendo de cólica. A gente tá passeando no shopping e procurando um banheiro. Marília. Ficou muito gigante. Grava vídeo, né? Achamos. Eu acho que tá grande. Não, o big não dá pra Ai, ele é meio cintura alta. Pega pra experimentar, né? Ai, eu odeio roupa pra experimentar. Todas precisam. Aqui, eu tirei uma foto nossa. Já desisti. Não gostei desse tecido. Ai, meu Deus. Cara dela. Tô estressada. Para. Gente, podemos ver que amarelo tá com tudo, né? Minha nova cor, né? Eu já falei que meu guarda-roupa só vai ter amarelo agora. Olha quanta roupa amarela. E eu vi em várias lojas na vitrine roupa amarela. Eu amei essa aqui. Mas não vale R$ 49, né? Ah, é pra gente se sentir. Eu tava. E amanhã? Tchau. Mentira da Marília. Para com isso. Ai, é que eu não vou passar a mensagem. É que a. Ai, sacanagem. É que a.
Tamiris é carioca, ela dá dois beijos na cara. Ah, é mesmo? Eu não sei dar um beijo. Beijo. Nossa, fala com ele. Ah, tchau. Tchau, beijo. Boa sorte. Pronto, passeamos, comemos. E a Tamiris vai embora comigo. Vamos embora pra casa. Por quê? Vamos rolezar mais tarde. Isso. Vamos baladeiras. Baladeiras. E vamos pro rolê. Marília e Vanessa vão pra Beauty Fair. E a gente vai pra minha casa. Vão sofrer. Ixi, e essa fila aqui pra pagar o negócio? Do nada ela tá aqui deitada na cama. Gente, meu celular descarregou. Cheguei em casa com a Tamiris. Fui tomar banho. Que eu tava querendo muito um banho, tava bem calor. E tô deitada aqui porque eu não sei se eu comentei no vlog, mas eu tô com cólica, com dor nas costas, então tô aqui deitada. E Tamiris... Acabou de tomar banho também! Beijo, trabalhar esse cabelo poroso. Gente... O que, que a gente vai fazer agora, amiga? Não sei. Vamos comer? Vamos esperar. Você vai secar o cabelo? Ai, vou secar. Nossa, senta minha aqui. Bunda tá doendo, amiga. Ai, eu tô aqui, ó, deitada, e né? E pra melhorar, ainda vi que esse troço aqui, esqueci. Do meu negócio. Mas, arrasta até... Cara, meu cabelo, saía tanta água. Mas tanta água. Tô focado no vlog, eu te avisei. Nossa, mãe, essa mesa aqui de hotel. Nossa! Só pra nós duas! Já te filmei! Gente! Nem tô com essa fome toda, mas vamos comer. Pronto, tomamos nosso lanche e agora vamos começar a se arrumar pra não atrasar, né? Vamos fazer maquiagem. Já começou aí também, amiga? Já. Minha roupa está aqui. Ah, eu fico confusa com vlog stories, né? Eu não mostrei aqui no vlog a minha roupa. Eu vou com esse macacão preto. A Tami vai de macacão preto também. Mas tá lá... É, mas tá lá no outro quarto. E vou com essas bijuterias aqui. Que eu mostrei no Instagram e tava confusa. Mas pra vocês aqui eu não mostrei ainda. Bem barbizinhas, bem blogueiras. Gente, estamos prontas, não gravei o nosso... Eu pensei até a gente gravar um Arrume-se comigo, né? Mas a vida é muito louca. Não, eu tive que deixar o celular carregando enquanto a gente se maquiava, porque senão eu ia ficar sem celular e a gente tá pronta. E a gente é muito rápida. Maravilhosas. Né? Então, não daria tempo. Não, então bora, porque a gente já tá atrasada. Vamos. Tá bom? Beijo. Chegamos, gente. Tá afogando? Caralho, que tá focando. Vê se tá focando, meninas. Gente, eu tô com muito medo. Será que esse estacionamento vai ser pago? Eu acho que eu não vou nem entrar, porque eu vou passar a crachá de pobre logo na cara. Vai olhar pra minha cara e falar, pobre, volta. Gente, olha o tamanho disso. Já eu é já dominando o vlog do... Pode ficar, amiga. Já é aqui que larga o carro, moço. Boa noite, tudo bem? Vieram pra algum evento? Pro evento da Embeleza. Embeleza, aqui isso. Do lado direito, aqui, ó. Top. Lá com o rapaz de preto lá, eles vão manobrar o carro. Obrigada. Tá? Um ótimo evento. Obrigada. Nossa, olha o tamanho disso. Jesus. Preciso colocar meu salto, moço. Fim de costume. Tá balançando uma... O vlog mais balançado que você vai ver hoje. Por aqui, ó. Vamos lá! Pode ser que você não está. Pode ser que você não está.
esse momento é meu. Essa é Gilviana, acabei de cumprimentar ela e ela disse que me conhece. Eu apenas vou chorar neste evento. Eu não tô aguentando, amiga. Chora, não. Eu vou chorar. E eu vou tirar uma foto com ela agora. Morta. Gente, eu não valo nada pra lembrar nomes, mas juro que de rosto eu não esqueço. E eu assisto os vídeos dela, tipo, vários vídeos dela. Ela veio falar comigo, tipo, eu te juro. Obrigada. E ela é perfeita, é toda pequenininha, toda lindinha, sabe, gente? Fico muito feliz de conhecer pessoas que eu já acompanho. Não, é o meu momento, eu tô feliz por conhecê-la. E ela é maravilhosa, gente. Eu e Tamires indo embora da festa, não se aguentando no salto. Isso a Globo não mostra. Vou mostrar pra vocês. Tamires já não tá se aguentando em pé. Tadinha, acordou 3 horas da manhã, agora são... quase uma do dia seguinte. Meu Deus. Tamires não aguenta mais meu vlog. E agora? Não esperou nem chegar em casa, já tá tirando os cílios. Mostra aí o que a gente ganhou. Ixi, tá escuro aqui. Press kit maravilhoso. Tá muito escuro, mas a gente ganhou um press kit. É de quem? Beleza, né? Da Embeleze. Né? Agora vamos esperar o carro chegar. 7% de bateria, então vamos falar rápido. Tá bêbada de sono já. Gente, chegamos em casa. Vamos dormir porque amanhã é 8h30. A gente tem que acordar pra segunda etapa. Tá brabo. Eu falo, o que é isso aqui? Eu falo, o que é isso? Esse buraco? Tô bêbada de sono, já não tô aguentando mais. Eu queria dormir do jeito que eu tô. A Tamir está na suíte dela... presidencial da casa. Graças a Deus, meu nome. Graças ao Guilherme. Então é isso, muito gente. Obrigada, Guilherme. Eu não te conheço, mas... já considero paca. É. Já te considero paca. Boa noite, gente. E é isso. Até amanhã. Boa noite, vamos capotar. Gente. Vamos dormir. E a dó de tirar essa maquiagem que tá intacta. Não sei se deu tempo de mostrar pra vocês quando eu tava indo. Já não me lembro de mais nada, gente. Mas olha aqui. Ficou impecável, só aqui que a base tá meio saindo e o batom, mas o olho sobreviveu. Agora vamos tirar, né? Bom dia, vlog. Bom dia. Nossa, olha isso. Ai, meu Deus, meu pé. Gente... estamos acabadas. A gente dormiu 5 horas. E aí? Só isso? Foi não, amiga. A gente dormiu mais 7. Quê? Eu acho que a gente foi dormir. Não, a gente foi dormir às 2 horas. Eu fui dormir 3. Porque eu ainda fiquei editando as fotos pra postar no feed. Entendi. Por causa de vocês. Saibam disso que eu fui dormir 5 horas da manhã. Eu fui dormir. 3 horas. O que tá acontecendo? Gente, nós temos que te arrumar, tomar café, estar com o cabelo bom, que não é o caso, porque a gente vai gravar vídeos hoje. Vamos comer, depois a gente conversa. Mais uma mesa maravilhosa. Mais uma mesa, hein, mãezinha? Oi. Bom dia. Bom dia. Vamos tomar café que a gente já tá atrasada pra buscar as meninas no metrô. Você não é? Mãe, não precisa falar isso no meu vlog, que eu sou atrasada. Nossa. Gente, vamos... ah, a Tamiri já acabou com a minha graça e já mostrou o bagulho aberto. Deixa eu fechar então, caraca. Não, a internet não é uma farsa, a gente vai mostrar a realidade. Gente, nós ganhamos essa maletinha ontem. Olha, bem bonita e durinha, ó. E aqui dentro vieram 3 cores de tinta Max Tone. Não sei se são cores novas, mas são embalagens novas, ó. Eles contaram pra gente ontem que vão mudar as embalagens, tanto na parte da frente, quanto na parte de trás, ó. Atrás agora vai ter essa parte com... a modelo com o look, mostrando mais da personalidade dela, ó. Revele-se mais influente. Curte decifrar um segredo?
E é no detalhe que eu acendo. Nossa, é bem diferente essa cor, né? Cinza. É. E aí a gente ganhou também um potinho pra fazer a tintura e um pincel. Tomei banho, mas não deu pra lavar o cabelo, senão não ia dar tempo dele secar, porque hoje amanheceu frio. Então eu vou ter que revitalizar. Pior que eu não tive nenhum cuidado em dormir com ele, porque eu achei que eu ia lavar hoje de manhã. Então eu vou revitalizar. E não reparem se as nossas collabs estiver com o cabelo mais ou menos. Dei um desconto porque, gente, correria, viu? Gente, agora nós estamos indo buscar a Marília e a Vanessa lá no metrô em São Paulo pra gente gravar. Eu já falei isso hoje? Ai, gente, eu não sei. Nem sei que dia é hoje. Entendeu? A gente tá acabadas. Nem que ano é hoje. Mas vamos gravar muitos vídeos hoje, em nome de Jesus. E é isso, tá bom? Só sai daqui depois de gravar todos os vídeos que... Não, a Tamires é muito eficiente em gravar 1000 vídeos por dia, então a gente vai confiar nela. Olha aquelas moscando. É. Aê! A outra, favelada do Rio, gritando. Oi, é Lady Driver? Dá um oi pro vlog, dá um oi. Meninas vloggers. Fechou? Fecha, caralho. Oi, amiga. Aparece no vídeo, mas põe não fecha a porta. Ai, meu Deus do céu. Não morre não, pelo amor de Deus. Gente, chegamos em casa. Elas estão se maquiando e eu estou escrevendo os roteiros pra gente começar a gravar, ó. Não tá focando, no caso. Tá focando. Mas é isso, tudo bom? Realidade. Realidades. Meu Deus, que de blogueira. Cadê o nosso estúdio de gravação? Não tem. Montado já. Pronto. Ai, vai ficar bonito, né? Vai, gostei. Só tem um problema. Gostou, amiga? Tá bonito. A minha cama faz barulho. Ah, então. Mas ela conhece todas nós, né? A gente senta e fica baratinho. Tá já. Uns roubo. Não tá, né? Já que aí senta todas e pum. Imagina. Eu acho que a gente podia gravar primeiro aqui, que vai ser mais fácil de regular a luz. Porque a luz não tá. Não, não pode ser. Então tá, então tira as bolsas. Eu posso parar o vlog? Você mandou pôr, relógio. O que que eu faço? Pronto, amiga. Tá, então, Miri, se ela vai ser uma vlogger. Eu sou péssima mesmo. A gente já gravou 3 vídeos em 45 minutos. Estamos muito eficientes. Tamires adorando meu vlog. Produtividade. É verdade, é culpa dela. E agora a gente vai gravar pro meu canal. Então já se inscreve aí, se você ainda não for inscrito, que vai sair o vídeo com nós 4, ok? Minha gente. Ok. Vai sair mesmo, galera. Ô, Tamires. Espero que vocês gostem, viu? Ai, tá bom, Carol? Nossa, lógico. Foi feito com muito carinho. Nossa, mãezinha, você pode abrir um hotel já. Tá maravilhoso. Nossa, tá. Vamos fazer stories. Vocês viram a mesa do café da manhã que ela fez? Ai, eu vi. Socorro. Ai, tô emocionada. Não, acho que a que eu vi era do café da tarde. Eu adoro fazer isso. Ai, nossa, delícia, tia. Hora feliz, terminamos de gravar 4 vídeos. Melhor comer. Vamos comer. Vamos, não o ascendente em todo chegando. Oh, vamos deixar a Tamires pra lá, aí a gente já vai comer. Ai, Tamires, a gente tá comendo, viu? A fila do PF. Comida aquilo. Comida aquilo liberado, que é melhor. Tá light. Bem fit. É queijo, mussarela light. Então tá. Vai, Bruno. Tá perfeito. Ela e o problema com o enquadramento dela. A Vanessa, putíssima. A Vanessa, vai, vai, porque eu tenho uma ideia. Vai. Tô ficando grande. Para, não faz a gente rir.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu não sei falar seu sobrenome. Marília Taboada? É assim mesmo? É. Ai, gente, que vergonha. Oxi, vai, amiga, você é blogueira. Canal famoso, gente. Famosa. Gente. 3 horas elas arrumando o cabelo. Pronto? Pronto. Pronto, acabou. Amiga, você tá muito longe de mim. A gente é muito fica pertinho. Pé preto da pega. É engraçado que a gente sempre ouve falar que onduladas não gostam de óleo, que o cabelo pesa e tudo mais, mas isso é muito relativo. Tanto por conta do tipo do cabelo, da porosidade principalmente. A porosidade influencia muito. Também eu acho que assim, se o cabelo é muito fino, aí tende a pesar muito fácil, que sim, não é o meu caso. Gente, terminamos de viajar 700 vídeos. E agora a gente vai embora, tirar foto primeiro e vou levar elas embora. Tá pronta? Tchau, vai camuflar a Tamiris na parede. Não, tem que ser em outro lugar. Tamiris is the new Morena Raiz. Pra se usar, é só... Tá bom? Vocês também, viu? Vai que lá pro Rio, pode caminhar. Obrigada, viu? Eu vou. Imagina, eu vou jurar. Obrigada por oferecer. Tchau, Maria. Não tem a vida, querida. Prazer. Na próxima vez é casa no pool. É, casa no pool. Fim do rolê. Ah, tá todo mundo... tá todo mundo como? É isso, né? É isso. Não tem mais jeito. Gente, que eu acabou. Põe as mãos. Resolvi B.O. Nossa, mano. Ah, ele merece. É o quê? Para com isso. Gente, elas vão embora. Eu tinha acabado com esse vlog. Não, meu amor, eu vou acabar na hora que eu deixar você na rodoviária. Tá ok? Eu tô sem maquiagem, parecendo um feijão. Feijão? Mano, eu não suporto também eles falando que ela tem cara de feijão. Ai, gente, foi um álcool, gente. Quantos vídeos a gente gravou hoje? 12. 7. 7 vídeos em poucas horas. Almoçamos. Muito bem. E agora estamos indo com antecedência embora por causa do trânsito. A gente é muito eficiente. Se a gente não fosse comer por 3 dias. Exato. Tanto que a gente não aguentou o lanche da tarde agora. E a mãe da Bruna queria que comesse mais, hein? Gente, ela comprou um bolo de churros só pra vocês. Nossa. Tá lá em cima da mesa. Por isso, a gente vai. Com menor condição. Então tá, então agora vamos pra Barra Funda deixar a Tamiris, a Marília. A Vanessa vai ficar onde? Eu vou parar lá e depois eu vou embora. Ah, eu posso te deixar lá na volta, eu acho que eu passo por lá. Será? Henrique Schaumann, né? É Henrique Schaumann. Tá bom, então um beijo. Primeira parada, Vanessa. Tchau, gente. Ai, quero. Saudades. Vamos gravar outras Volta vezes, logo. Né? Vamos fazer logo. Saudade, nem deu pra sentir. Saudade, ai meu Deus, eu tô não com saudade. Mais. Se você ai, não tá... Saudade, não. Ah, vai te lascar. Agora esse abraço eu posso bater. Ah, dá licença. Tchau, amiga. Tchau, gente. Vai com Deus. Cuidado. Nem olha pra abrir a porta. Maluca. Não sei alguma coisa, não, né? Não. Beijinho. Beijo, tchau. Tchau. Vamos continuar nossa viagem agora. Partiu Barra Funda agora, né? Partiu. Agora chegamos na Barra Funda. É, leva ela lá. Leva sim. Parece ali na Gabriela ali, mas não é. Parece não. É, de costas parece. Gente, fim do vlog. Tchau, amigas. Mortas. Chateada. Tchau. Gente, eu vou encerrar o vlog por aqui, deixando Tamiris e Marília na Barra Funda. Se você gostou desse vlog muito louco, que deu bastante trabalho, por favor, avalie o vídeo. Se inscreva no canal e assistam os vídeos que a gente gravou hoje com muito esforço, sim, tá bom? Beijo. Beijo. Tchau. Tchau.